Mas voltando aqui com as meninas, eu queria perguntar sobre preparação, assim. É, para qualquer surfista é importante se preparar, mas eu entendo que para surf de ondas grandes seja algo essencial. É, como é que é a preparação de vocês duas para viver esse mundo de ondas grandes? Eu mantive assim, se eu estiver em São Paulo, bike, natação, funcional sempre, yoga. Na praia, surf, yoga, funcional. E agora eu aderi uma coisa nova. Eu comprei um carver, um skate. Sim. Ah, legal. E tô andando. Eu achei que... pra soltar, pra poder, sabe? Tipo, muito bom. Eu tava ontem ali na quadra, chamei até a Raquel, vou mandar de skate. É maneiro, dá uma soltada, é um skate simulador. Queima a perna, né? Você fica abaixado o tempo todo. Você não pega impulso. Pega impulso, um trabalho de perna legal. Não tem um tanque em São Paulo com 100 metros de profundidade pra você ficar descendo. Treinar teu mergulho livre. Ah, eu treino freedive com... Se eu tiver uma... segurança, que é o parceiro que vai com você, se ele for um nível muito bom. Porque, sabe, tipo... Você tem que fazer matemática quando você desce, na hora que subir, o cara vai te encontrar nos 10 metros, subir com você e ver tudo, entendeu? Então tem que ter uma pessoa muito top mesmo pra fazer. Experiente, isso. Experiente, né? E tem que ir descomprimindo o tempo inteiro o ouvido. Por isso eu não treino muito. Eu, tipo, uma vez por ano, assim, às vezes, sabe? Porque tem que ir lá pra Big Island ou então achar alguém aqui que realmente seja profissional nisso, porque não. Não. Mas às vezes você vai pro Shark Scope e vai nas cavernas. É diferente, ali, é diferente. Mas não é de freediving de 50 metros. É, não é no cabo, é nas cavernas, mas sempre tem que ter alguém junto. É, e aí se alguém saber sua linguagem corporal, sabe, que se depois você pode começar a tremer, você vai apagar, sabe? Você precisa saber o que tá acontecendo, saber. Sim. Resgatar você, pegar você e subir. A gente já treinei resgate a 20 metros, de pegar uma pessoa que fingiu que tava, entendeu, assim, apagada. Uh-huh. E como subir com ela, entendeu? E tudo isso, tanto é que no surf também a gente treina a saber pegar a pessoa, fechar as vias aéreas se estiver tendo resgate. Sim. na prancha, se ela tiver uma lesão na coluna, como pegar aqui atrás e a outra pessoa pegar as pernas dela, assim, para não separar a coluna, para tirar da água. Então, são treinamentos que ao longo dos anos a gente foi tendo, assim, né? Então... Legal. E você, Raquel, como é que treina? Eu treino uma semana com o Rafael, que é até um brasileiro que dá uns treinos lá em Sunset. É, então eu treino uma vez na semana com ele e treino outro dia também onde eu moro, aqui na igreja, em Key, no campus da igreja ali. Tem uma academia assim pequenininha, então eu sempre treino com ele um dia na semana que é bem pesado. Depois eu treino musculação em casa. E eu tô sempre surfando, dia de dois pés de onda, longboard, de pranchinha, sunset, quando não tá tão grande. Então eu tô sempre na água, acredito que mantendo o surf em dia, isso ajuda muito quando as ondas estão grandes, ajuda, já você já tá no rip. E eu corro aqui nessa areia aqui, sempre vou de quente. Areia movediça. Areia movediça, mole pra caramba, cansa muito correr nessa areia. E às vezes quando tá flat a gente vai lá pra Waimea e a gente carrega umas pedras e faz uns treinamento de apneia. É muito legal, né? E o Ricardo também às vezes dá alguns treinos de apneia, então eu tô sempre ligada com quem tá fazendo. Ricardo Taveira. E o Rafael também. Então eu tô sempre ligada quando tá rolando um treino e eu treino. A história já fez uns treinos. Já fiz com o Taveira, muito bom. A gente fez uns exercícios fora d'água que foi alucinante, assim. Um lance muito meditativo, de respiração. E depois a gente foi botar em prática nas cavernas ali do lado do Shark's Cove. E pra mim foi muito legal, porque eu comecei a fazer umas cavernas que eu achava que eu não conseguia fazer. Se eu não tivesse feito o treinamento fora d'água, eu não ia conseguir. Eu não sabia que eu conseguia fazer. E me ajudou muito também no mergulho. Eu gosto de fazer caça submarina, que eu inclusive acho que é um treino muito bom também pra pegar ondas grandes. E esse treino com o Ricardo me ajudou muito, assim, a conseguir descomprimir melhor, a descer mais tranquilo. E ficar mais tempo debaixo d'água.